Chamo-me Francisca Xavier Ruano e a Senhora da Hora é a minha cidade. Sou da escola secundária da mesma e frequento a turma A do 12º ano de escolaridade. Ao voto de um livro extraordinário, venho a todos apelar. Se me amas, não te demores, é a história que vos vou contar. No ano de 2020, o autor foi o mais vendido em Portugal. Raul Minha Alma concretizou um trabalho fulcral. Salvador envelhece rapidamente. A sua condição genética não o deixa esperar. A idade avança apressadamente. Será que o tempo irá estagnar? O amor surge na sua vida e teima em permanecer. Será que o obstáculo da condição genética irá ele conseguir vencer? Apesar de não acreditar no amor, Salvador apaixonou-se profundamente. Linda veio mudar a sua vida e realçar tudo por ele sente. O final é emocionante, faz-nos refletir e pensar nas voltas que a vida dá e o destino a que ninguém irá escapar. Uma narrativa ímpar, um romance que promete encantar. Reflete a celeridade da vida e a contrariar isso te vai ensinar. A vida é bastante curta, os dias passam a correr. Esta história ensina-nos a aproveitar e a não ter medo de viver. Este livro é bastante interessante, aconselho vivamente a sua leitura. Uma história de vida, uma moral que irá integrar a vossa cultura. O vosso voto é imprescindível, conto com todos sem exceção. Vota se me amas, não te demores. Obrigada pela vossa atenção. O que acham da situação política de Portugal? Portanto, sempre que esta temática da situação política de Portugal surge, as palavras que me vêm à cabeça são a instabilidade e o caos. Porque eu sinto que a esmagadora maioria das pessoas que se envolvem na política são movidas pela ambição e acabam por se deixar corromper pelo dinheiro e pelo poder, o que leva a inúmeras desigualdades sociais, injustiças e, consequentemente, protestos que acabam por condicionar todo o cotidiano dos portugueses. Portanto, atualmente eu diria que não me sinto satisfeita, com a situação política de Portugal. Primeiramente, o que é esta situação política de Portugal? Eu acho que a situação portuguesa é muito desequilibrada, desde a continental para os arquipélagos. Eu acredito que a demissão do primeiro-ministro António Costa implica um grande problema, resulta num grande problema para o socialismo na Europa. Eu acredito que a situação política em Portugal atualmente é instável, tendo em conta diversos fatores, tais como a falta de eficiência por parte dos governos anteriores na resolução de certos problemas do país, as várias suspeitas de casos de corrupção em vários setores, a preocupante subida do protagonismo da extrema-direita, etc. Sendo por isso esta altura uma altura complicada. Eu honestamente não sei lá muito bem o que é a situação política neste momento. Como eu já disse antes, eu sou horrível em política, eu não percebo muito bem. Eu só sei que há muito tempo Portugal não tem uma situação política muito estável e eu não acho que seja possível isso acontecer também no futuro. Acho que a situação política em Portugal hoje em dia é instável, preocupante. Estávamos, de certa forma ainda estamos, numa crise política. Este ano celebram-se os 50 anos da democracia e da liberdade, porém, desde 2019 que assistimos à ascensão de forças políticas antidemocráticas e a popularidade destes partidos entre a minha geração é assustador.
Para além disto, os interesses portugueses e das gerações mais jovens na política chegam a um ponto que eu pessoalmente acho problemático, porque ao fim e ao cabo são os governantes do nosso país e que estão a representar-nos como povo. Se as pessoas não ligam para a política, se não vão votar, é como se estivessem a consentir todas as medidas tomadas. É preciso fazer iniciativas, começando já pelas escolas, a falar um pouco sobre política e explicar quais são os partidos que nos representam e se calhar olhar um pouco com maior atenção para o que foi viver em ditadura e desta forma relembrar o quão importante é viver a democracia, aprender a preservá-la e talvez desta forma renascer o interesse das pessoas, dos jovens, na política. Eu sinto que a situação política em Portugal atualmente encontra-se um bocado caótica, principalmente por causa da forma como o governo caiu, em específico, e também pelo facto de este ano fazerem 50 anos de 25 de Abril e nós vemos cada vez mais uma normalização da extrema-direita e também vemos uma certa normalização dos outros partidos políticos face à extrema-direita e nós temos uma certa dúvida em que é que, no sentido que não sabemos bem o que é que vai acontecer pós-eleições. Então, eu acho que atualmente a situação política está caótica, está um bocado conturbada, porque nós realmente não sabemos o que vai acontecer e estamos nesta corda bamba, de certo sentido. O que esperam do governo? Relativamente a um futuro governo, a minha perspectiva é muito influenciada pela fase da minha vida em que me encontro atualmente, sobretudo porque me encontro a estudar e dentro de poucos anos estarei a trabalhar. E, portanto, o que eu espero de um próximo governo é que me motive a ficar em Portugal. Ou seja, para além de propor soluções, espero ver resultados satisfatórios. Até porque gostava muito de permanecer no meu país, porque eu gosto muito do meu país. Mas tenho que ser sincera e realista e as condições atuais não me agradam. Quanto às esperanças para o governo, eu acredito que a direita radical não representará Portugal, pelo menos por agora. E eu espero um governo composto por pessoas que querem ao máximo dar o melhor de si para o país e não que pensam somente em si, nos seus interesses pessoais. Em relação ao próximo governo, obviamente espero que seja capaz de resolver os diversos problemas que existem no país, como por exemplo os vários problemas no plano de educação, nas condições de trabalho dos professores, mas também dos médicos e dos polícias e de outros, que sejam capazes de pôr em prática um plano de habitação que resolva a atual crise nessa área, tendo em conta as enormes rendas que existem e o facto de quase ninguém, principalmente os mais jovens, não conseguirem arranjar a casa própria. Que o governo consiga lidar com o problema das reformas, com a ameaça do aquecimento global e consigam cooperar com outros países na resolução de problemas internacionais, tais como as duas guerras, que decorrem atualmente, mas também outros possíveis novos problemas que podem surgir, nomeadamente ligados à inteligência artificial, por exemplo. Há muito a enfrentar nos dias de hoje. E apesar de provavelmente este próximo governo não conseguir sozinho resolver tudo isto a 100%, que pelo menos resolva parte e nos encaminhe no sentido certo. O que é que esperam do governo? Honestamente, eu só espero que não roubem mais e, por favor, deem-nos mais casas. Pois. Bem, atualmente nós não temos governo, mas considerando o anterior governo, de António Costa, há um aspecto da governação deste que eu espero que não aconteça no próximo, que é a governação em maioria absoluta. Porque o governo da primeira legislatura de António Costa, a geringonça, acho que foi o que melhor funcionou entre os governos deste século XXI. Porquê? Porque não era apenas um partido único
a propor medidas e a tomar decisão. Houve um diálogo entre três partidos com ideias diferentes, com eleitorado diferente. Havia uma maior representação do nosso povo, que se refletia também nas medidas e nas tomadas de decisão. E é isto que eu espero também assistir no próximo governo, a partir do dia 10 de março. Cada partido tem uma faixa social e uma faixa etária específica do seu eleitorado, e se todos estiverem em diálogo e em discussão, acho que as medidas conseguem representar-nos mais a todos como país, em vez de só um eleitorado específico. Eu sinceramente espero um governo transparente. Também espero um governo mais focado em causas sociais e mais focado em problemas concretos da sociedade e principalmente também em questões ambientais. Eu gosto que muitas vezes nós falamos em termos, falamos muitas vezes de crescimento económico e falamos muito de crescimento de economia e tudo em termos financeiros, mas eu sinto que poucos se preocupam realmente com os problemas sociais. Isso é eu acho que é o maior problema de Portugal atualmente, são os problemas sociais, e eu espero realmente que haja um governo que seja mais focado para a parte social e que seja mais focado na parte sustentável e na parte ambiental. Claro que deve haver sempre um crescimento da economia, claro, não nem isso, não é que um crescimento da economia não deve acontecer, mas ao mesmo tempo que acontece um crescimento da economia, também tem de haver um crescimento da atenção de problemas sociais e tentar resolver, de certa forma, vários problemas sociais. Que esperanças e receios têm do próximo governo? Eu tenho esperança de ainda podermos dar a volta a esta situação política que estamos a viver atualmente e de poder ver o meu país a evoluir e a crescer numa direção positiva e satisfatória. Quanto aos receios, eu espero mesmo que não voltemos a regredir para os tempos já vividos, que a história não se volte a repetir. Portanto, o que eu quero dizer com isto é que não instaure uma possível ditadura na qual não poderíamos exercer os nossos direitos nem expressar as nossas vontades. E por outro lado, espero que toda esta corrupção que caracteriza o nosso país nos conduza à falência e afunde todo o povo português numa dívida impagável. Os meus maiores receios na política são sempre relacionados com a crescente da direita. Então, quanto às esperanças e receios para o próximo governo, é muito relacionado com isso. Não quero que o país tenha uma visão muito de conformidade, de se conformar com o que está a acontecer. Eu quero que o país tenha uma visão reformista. E para além disso, eu espero que com o novo governo possamos ultrapassar a situação instável do nosso país e criar mais oportunidades de forma sustentável, claro. A minha esperança é que este governo consiga fazer um trabalho positivo na resolução dos vários problemas que enfrentamos hoje em dia, esperando que não deixe estes piorarem e que evite que estes causem novos problemas que poderão ser ainda mais difíceis de enfrentar. Que esperanças e receios têm do próximo governo? Ditadura, acho que seria o meu maior receio. E acho que a minha maior esperança seria finalmente ter um país estável, que seja considerado um bom sítio para se viver, em vez de estar sempre no último lugar em todos os rankings mundiais, sem ser turismo. Começando pelo que eu receio, é a maneira como é que vão começar a tomar medidas
de resolução para os inúmeros problemas urgentes que o país enfrenta agora, começando na saúde, na habitação, na educação, nomeadamente nas carreiras dos professores, também as carreiras dos polícias e outro pessoal de segurança pública, as alterações climáticas, o problema da justiça, enfim, estes são apenas alguns. De esperança foi, pronto, o que também respondi já anteriormente, mas para além disso, espero que num futuro recente haja finalmente uma remodelação do sistema de justiça, porque já há muito que é preciso, e mais preciso, necessário. Eu tenho vários receios para o próximo governo, porque há um crescimento da extrema-direita e uma certa normalização da extrema-direita pelos meios de comunicação. Isso é um grande receio que eu tenho, porque mesmo que nós tentamos ser o mais inocente possíveis e tentarmos acreditar que não, que realmente não vai haver um governo onde a extrema-direita esteja lá, vai estar. É um bocado inocente não ter essa visão. Eu sinceramente espero que isso não aconteça, mas caso aconteça, eu sinto que está mais próximo do que há muitos anos estava, e isso é um grande receio que eu tenho, principalmente porque no 25 de Abril vai fazer este ano 50 anos, e só em 2022 é que nós conseguimos ultrapassar os anos de democracia, ultrapassar alguns anos de ditadura, e muita gente se esquece que pelo menos os nossos pais viveram alguns em ditadura, mesmo que tenham sido bebés, tipo, viveram. Isso é um receio que eu tenho. Pode ser um receio um bocado estúpido, mas para mim não é estúpido. Para algumas pessoas é estúpido, mas para mim não é, porque eu acho que nós não devemos esquecer o passado. Esperanças. Eu espero que o próximo governo seja um governo realmente mais justo e que seja um governo que esteja mais atento a problemas sociais, porque eu acho que isso é o grande problema do país, como disse no ponto anterior. Eu acho que problemas como a desigualdade social, o índice de pobreza, porque o problema do país não é o crescimento económico, tipo, nós temos crescimento económico e tipo, fomos ver os dados da União Europeia, tipo, está lá, nós não podemos negar, mas ao mesmo tempo que não podemos negar que há crescimento económico, também não podemos negar o facto de haver problemas sociais que existem, a crise na habitação, entre outras coisas. Estas são as minhas esperanças e os meus receios. Acham que o direito ao voto é importante? E como é que pode afetar o governo? Eu não só acho que é importante, como é fundamental exercermos este direito, porque acredito que é uma forma de deixarmos o nosso testemunho e de expressarmos as nossas vontades e de defendermos os nossos ideais enquanto indivíduos que vivem numa sociedade. Por isso eu acredito que não é só um direito, mas também um dever para com o nosso país e o povo português. E acho que se trata muito de justiça e de podermos fazer uma diferença significativa no rumo da nossa história enquanto um país e uma nação. Acho que isto tem especial relevância porque, como todos sabemos, há sempre alguma manipulação por trás das eleições, não é? Especialmente por parte daqueles que têm o poder. É por isso que eu defendo que mesmo um voto em branco deverá ser feito e assinalado, porque também permite mostrar o nosso descontentamento com toda a proposta eleitoral e dos partidos, e é também uma forma de marcarmos uma posição. É importante referir que mesmo que o voto não afete diretamente o governo, ele acaba sempre por afetar, como em tudo. O nosso voto dá-nos voz, faz-nos representar e é muito importante votar. Apesar disso, eu não acredito que o voto deve ser obrigatório, porque mesmo que o voto obrigatório, mesmo que o voto em si valorize a memória histórica, a luta pelos direitos do voto, principalmente das mulheres, que só conseguiram alcançar um século depois dos homens o direito ao voto, não é?
Eu acredito que o voto obrigatório está muito ligado em, como já tinha referido, a uma vertente menos democrática, porque eu acredito que a verdadeira democracia é poder votar, optar por votar ou não, ou seja, votar voluntariamente. Porque as pessoas devem ter essa consciência se querem ir ou não ir votar. Devem ter a escolha individual de o fazer ou não. Acho que é isto. Acham que o direito ao voto é importante e como pode afetar o governo? Direito ao voto é extremamente importante, pelo menos na minha opinião, e afeta o governo em maneiras que há pessoas que, se não pudessem votar, a sua opinião não contava, o que daria que desse provavelmente a uma posse de governo. Não, tipo, eu não sei explicar, estás a ver na altura de Salazar, eu peço desculpa, esta resposta é pior, mas tipo, estás a ver na altura de Salazar, pronto, as mulheres não votavam, e muitas mulheres tinham opiniões direitas e tinham opiniões boas, e pronto, elas não votaram e acabou por acontecer, por isso eu acho que o direito a voto é importante. Para todas as pessoas, senão ainda aparece o Mabuku e depois os homens a tipo, yeah, Mabuku! E pronto. O direito ao voto é uma das mais importantes e influentes ações que temos a honra de poder ter. Com este poder, cada um de nós tem a liberdade de apoiar aquilo que achamos ser o mais correto para o país, sendo assim uma peça fundamental na criação do governo que agrada à maioria e que conhece e resolve os problemas do país. Mas claro, é importante realçar que a eficácia do voto depende da educação e depende da capacidade do votante de estar atualizado com o estado atual do país. Tal como referi anteriormente, há um grande desinteresse dos portugueses na política, o que depois reflete-se totalmente no dia das eleições. O direito ao voto é extremamente importante, é a nossa herança de Abril, e como cidadãos, todos devemos votar. É a grande base da democracia. Há pessoas que dizem que não vale a pena ir, que o voto delas não é importante, que só, é só um ou dois, então não vai fazer a diferença. Mas, pois, ao fim do dia, são 40% das pessoas, ou próximo de 40%, ou às vezes até acima de 40% das pessoas, que poderiam ir votar e não foram, porque pensaram exatamente desta forma. E estamos a falar dos nossos representantes. E é impossível um povo ver-se representado num governo quando 40% não foi votar. Eu penso que o direito ao voto é um direito fundamental. Acho que é um direito essencial para a democracia. Os nossos antepassados lutaram para nós agora termos o direito ao voto, e o facto de haver bastante abstenção é alguma coisa que não me choca, porque eu acho que nós lutámos tanto para algo para agora as pessoas ignorarem, de certa forma, porque eu sinto que existe aquela normalização de tipo, vai sempre haver eleições, o que é um bocado, é uma falsa ilusão. As eleições, ou a própria democracia pode parar de existir, tipo um dia, só porque sim. E eu sinto que o direito de voto é essencial e eu acho que claramente pode ser afetar o governo, porque é decisão do povo, mesmo que essa decisão às vezes seja retirada ou manipulada de certa forma, mas eu acho que pode afetar no sentido que realmente diz o que o povo quer. Eu acho que é um direito fundamental, como já disse, porque foi algo que foi lutado. Tipo, nós não temos o direito ao voto garantido. Tipo, o direito de eleições não é um direito garantido. Foi um direito que foi lutado e que eu espero que continue a existir. Como se sentem por irem votar pela primeira vez? Ou como foi a vossa experiência quando votaram pela primeira vez, se for esse o caso? Então, quando eu era mais nova, e acho que, como qualquer criança, sempre tive muita vontade e curiosidade de calçar os sapatos de adulto,
E entre outros contextos, acho que um deles sempre foi o exercer o ato de votar. Uma vez que eu via os meus pais e depois mais tardiamente o meu irmão a fazerem-no e sempre tive curiosidade, não é? Sempre me questionei como é que todo este processo acontecia e também porque é que tínhamos que fazer isto, não é? Porque é que tínhamos que votar? Sempre ansiei pela chegada da minha vez. Agora que me encontro na idade adulta, confesso que me sinto extremamente perdida, uma vez que não me identifico com nenhum partido político em específico, portanto não me sinto representada, não me sinto incluída e acho que acaba por ser muito desmotivante todas as notícias que ouvimos relativamente à política, ou seja, à crescente corrupção no país, que me traz muita pouca segurança, pelo que toda a minha perspectiva mudou face ao que eu achava quando era mais pequena e agora que realmente tenho que exercer este meu direito. Eu ainda não fui votar, verdadeiramente. Não é verdadeiramente, porque eu já votei a nível escolar, académico, mas votar, eu nunca votei para a Assembleia ou assim. Então, mas eu acredito que será um momento de muita felicidade, de satisfação. Faltam-me palavras para descrever o quão ansiosa eu estou para poder exercer o meu direito ao voto. Muito obrigada. Esta vai ser a segunda vez que vou votar. Na primeira vez, tendo nunca o feito antes, claro que foi ligeiramente entusiasmante, já que era algo novo. Mesmo apesar de já saber como funcionava, por ter visto os meus pais e outras pessoas a fazê-lo, não deixou de ser interessante e até meio engraçado o facto de eu próprio poder finalmente fazê-lo. É algo que nos faz a perceber verdadeiramente do facto de agora sermos adultos e que por isso as nossas ações valem mais, porque temos mais responsabilidades importantes. Como me sentem por irem votar pela primeira vez? Honestamente, um bocadinho nervosa, porque eu não faço a mínima ideia o fazer. Eu não sou muito boa com política, como eu fiz muito óbvio nas 37 mil perguntas antes. Mas eu estou ansiosa, um bocadinho nervosa. E eu espero que o que eu acabo de votar seja uma boa decisão. E desde que paro chega, eu honestamente voltei a qualquer coisa. Eu pessoalmente estou bastante entusiasmada para as eleições. O voto para mim é o grande privilégio que se tem a partir dos 18 anos. Estas eleições também são muito importantes. Claro que os resultados podem ser assustadores, conforme o partido político que cada um apoia, mas acho que ao fim do dia vou sentir aquela sensação de dever cumprido. Eu acho que votar pela primeira vez é algo que me deixa bastante entusiasmada. Desde que há eleições eu gosto dos debates e eu gosto de ver as propostas dos partidos e eu gosto de saber o espectro político e os vários partidos onde é que eles se encaixam e o facto de agora eu poder usar a minha voz para tentar decidir alguma coisa é algo fundamental, e algo que me deixa bastante entusiasmada. Eu sinto-me um bocado nervosa porque eu nunca votei. E é algo que me deixa um bocado entusiasmada e nervosa ao mesmo tempo, porque só porque eu voto numa pessoa não quer dizer que toda a gente vote numa pessoa. Por isso não tínhamos democracia. Mas é alguma coisa que me deixa assim entusiasmada. E o próprio entusiasmo deixa-me nervosa. Então, eu sinto-me entusiasmada e ansiosa ao mesmo tempo e pronto. O que acham da situação política de... Num dia choro, no outro sorrio, num dia imploro, no outro desisto. Confiar desconfiadamente, sorrir descontente, fingir que está tudo bem, mas com a solidão sempre presente. É difícil crescer, é difícil sonhar, é difícil viver, é difícil confiar.
ter uma família grande, ter imensas pessoas à minha volta, mas mesmo assim sentir a solidão a bater à porta.